Gonna start recording. Okay. All right. Hello, everybody. Thank you for coming to the last Sol and AC seminar of the session. So we'll start back up again on August 5th, it looks like. We're also, don't forget, we're still going to be doing the social media stuff through the summer. So there'll be Sol and AC of the Week, and feel free to contribute suggestions for that. And also feel free, everybody here and anybody else you know who might be interested in telling people, you know, feel free to self-nominate for giving one of these seminars as well, because, you know, we don't always know everybody who we can reach out to. So we'd love to have people say, you know, oh, I'd love to give a talk and chat with them about that. So today's speaker is Alexia Gonzalez Pereira. She's at the Federal University of Rio Grande do Sul in Brazil, working with Loreta Brandão de Freitas. And so Alexia did a bachelor in biological sciences and a master in the program in genetics and improvement at the Federal University of Espírito Santo. She's currently a PhD student, as I said, in the graduate program in genetics and molecular biology at Rio Grande do Sul Federal University. And they're working in the lab of the molecular evolution lab. So I met Alexia when I was down there, and she was very kind and helpful to me when I was trying to do some work in the lab. And so and she was just sort of starting this project. I'm very excited to see what she's done with this petunia hybridization stuff. So yeah, thanks everybody for being here, and I'll turn it over to you, Alexia, and we'll do questions and answers at the end, and we'll have somebody to help with Portuguese-English interface. So take it away. Thank you, Luke, for the opportunity. My speaker will be in Portuguese, so now I speak in Portuguese, okay? Olá a todos, minha apresentação envolve alguns resultados parciais do meu doutorado, que é desenvolvido através da caracterização de atrativos de atrativos florais, que são atrativos a polinizadores, ok? Em espécies de petúnia naturais. Opa. Sorry. O objetivo do meu doutorado é conseguir estabelecer, através da caracterização de alguns componentes florais, né, de alguns traços florais, chegar a uma possível síndrome que esteja, e o seu provável polinizador, que esteja criando híbridos na natureza e mantendo essas populações híbridas na natureza ali. E esses híbridos, eles são vistos em várias épocas de floração diferentes, né? Então, essa população, ela tem se mantido ao longo dos anos. Como o meu trabalho, ele envolve a polinização, a síndrome floral é uma característica bem importante. It's okay, Luke? We don't see your slides changing. Oh, this is strange. Sorry, I didn't immediately notice. Okay. Let me try again. Okay. Just a minute. It's yes. Changing for you? Yes, it's changing. Now it's okay. Yes. Okay. So this is on the picture in English. Essa é a foto de uma petúnia híbrida, tá? Então o objetivo é conseguir estabelecer uma síndrome floral para esses híbridos e o seu provável polinizador correspondente. A síndrome de polinização, então, ela é associada a alguns polinizadores, eles têm preferência por alguns traços florais, ok?
Esses traços, quando combinados, compõem uma síndrome floral. Para beija-flores, eles são atraídos por flores bem vibrantes, de coloração vibrante, como, por exemplo, o vermelho, como apresentado aqui. Essas flores, essa coloração vibrante possibilita que as flores se distinguam da vegetação e eles consigam localizá-las, então é uma atração bem visual. Como principal recompensa floral, eles vão atrás do néctar. O néctar atrativo, ele não é muito viscoso, ou seja, menos concentrado em açúcares. Para a polinização de abelhas, também são voltadas para plantas com coloração vibrante, geralmente em tonalidades de rosa. Essas flores podem oferecer como recompensa floral tanto o néctar quanto o pólen. Quanto a néctar, as abelhas preferem néctar mais concentrado e mais viscoso. E as mariposas, elas têm polinização noturna, certo? E a principal forma de localização dessas flores é através do aroma emitido. As flores que são polinizadas por mariposa também costumam ser brancas e absorver UV. Os beija-flores, eles preferem flores que normalmente refletem luz UV, tá? O meu trabalho envolve o clado de petúnia de tubo longo, que engloba a espécie Petunia axillaris, Petunia secreta e Petunia excerta. Eles têm uma grande diversidade de polinizadores, em comparação com o clado de tubo curto das petúnias, que são polinizadas por abelha. A Petunia axillaris, então, ela tem uma corola da coloração branca. Ela emite um odor durante a noite, que é coincidente com o que coincide com o período de forrageamento do polinizador, em torno de 10 da noite a 2 da manhã, 4 da manhã. Ela absorve luz UV, então ela fica escura só quando exposta à luz UV. E o néctar é o principal recompensa floral. A petúnia secreta, ela é uma planta de coloração rosa escuro. Ela tem como recompensa floral principalmente o pólen. Ela é polinizada por essa abelha solitária, aqui apresentada. Essa abelha, ela não consegue acessar o nectário floral. Então, por isso que ela usa o pólen como recompensa, apesar da secreta produzir néctar. A secreta, ela também reflete luz UV, tá? Então ela fica com a coloração mais clara quando submetida à luz UV. A petúnia excerta, ela tem como diferencial essa coloração vermelha, bem vibrante. Os estames, não só os estames, mas a parte reprodutiva dela é para fora da corola, o que facilita a polinização por beija-flores. Ela não emite odor nenhum e as suas pétalas refletem a luz UV, que é uma característica importante para beija-flores. As principais características que estão sendo analisadas durante o meu trabalho são a presença e a composição de aroma, pigmentos, tanto antocianinas para a coloração das corolas, quanto a pigmentos como flavonoides, que dão a resposta à luz UV, e também a presença, a composição e volume de néctar nas plantas. Para quem não conhece a nossa região, o Rio Grande do Sul, ele se localiza no Brasil, no sul do Brasil, né? Existe uma região chamada região das Guaritas, que é onde encontramos algumas populações de petúnia. Essas guaritas são essas composições rochosas areníticas, né? São compostas de arenito. Na sua composição ali, acontece a formação de algumas cavernas, pequenas cavernas, onde a gente encontra a petúnia excerta, ela, como apresentada aqui, ó, na figura D,
Dessa forma, a excerta ela é protegida da luz solar direta e também da chuva. As axilares elas são encontradas mais expostas ao sol. E dentro de algumas populações, como essas aqui apresentadas na figura, elas apresentam algumas populações com características intermediárias, né? Considerados híbridos entre as duas espécies. Esses híbridos eles são encontrados em diferentes estações de floração e sempre encontrado quando é realizada algum tipo de expedição de campo. Esses híbridos eles têm uma morfologia bem intermediária, já foi classificado através da tonalidade das corolas pelo Teixeira em 2020. Ele publicou esse trabalho com toda a variedade de morfologia dessas flores. Quando analisados geneticamente, os híbridos entre axilares e excerta, é perceptível que não existem plantas F1, mas também existem muitos F2 e também back and cross com os parentais. Então, são vários trabalhos publicados mostrando que esses híbridos eles se intercruzam nos próprios híbridos e também com os parentais, tendo uma manutenção desses híbridos na natureza, e algum polinizador tem feito esse processo. E o objetivo da gente é tentar entender qual seria esse polinizador que está quebrando essa síndrome floral e qual é as principais características pelas quais eles estão sendo atraídos nesses híbridos. Aqui mais alguns exemplos de trabalho genético com os híbridos de secreta e excerta. Também existem algumas populações híbridas que estão sendo analisadas agora pelo Pedro Henrique Prezzi. Ele está analisando essa população que é apresentada em amarelo, com esse ponto amarelo. Essa população ela tem uma tonalidade de rosa claro, variando de uma tonalidade mais clara até um pouco mais escura. Ela é encontrada numa região próxima de populações de petúnia integrifólia, de petúnia secreta, de petúnia axilares. Acredita-se que sejam híbridos entre petúnia secreta e petúnia axilares. E também existem uma ocorrência dessa petúnia SP, que a gente não sabe, provavelmente um híbrido entre petúnia secreta e petúnia excerta. Esse híbrido não foram encontradas muitas plantas, e apenas uma ocorrência. Dessa forma, para analisar as características que seriam atrativas aos polinizadores, foi realizado o cruzamento artificial desses parentais. Todos os parentais utilizados para os cruzamentos apresentavam fenótipo canônico da espécie. Então, foram feitos cruzamentos na qual variou quem recebia o pólen. Então, dessa forma, se geraram 6 tipos de cruzamento. Esses cruzamentos, então, como resultado, entre o cruzamento de petúnia axilares e petúnia excerta, nós percebemos uma pequena diferença de tonalidade quando o axilares recebia o pólen de excerta, então, ficando um pouco mais, um rosa um pouco mais forte. E quando excerta recebia pólen de axilares, as flores tendiam a ficar um pouco mais claras. Esses híbridos eles tiveram um grande sucesso reprodutivo, assim como visto na natureza. Eles são, aqui nessa foto, eles são a maioria dos híbridos do meu trabalho. Quando nós chegávamos na casa de vegetação para trabalhos noturnos, né, uma vez que a gente está trabalhando com aroma, quando você chegava na casa de vegetação, era muito nítido o odor floral bem forte, né? E para isso, dessa forma, a gente padronizou uma pessoa para olfato humano identificar se tinha ou não emissão de aroma nesses híbridos. Então, esses híbridos de excerta com axilares, eles emitem odor noturno,
durante entre 10 da noite e 4 da manhã. Dos híbridos entre axilares e petúnia secreta, nós não notamos diferença de tonalidade quando se varia quem era a receptora de pólen. Entretanto, quando secreta era a planta-mãe, né, que recebia os pólens, foi nítido a dificuldade dessa planta em chegar à idade reprodutiva. Então, de todas as tentativas, nós conseguimos apenas uma planta híbrida, como apresentada aqui nessa foto. Essa planta, ela chegou à idade de floração, deu muitas flores, mas só obtivemos um único indivíduo. E aqui a nossa colaboradora ficou responsável por identificar o aroma. Como eu tive COVID duas vezes, o meu olfato ele ficou prejudicado para cheiros mais delicados. Então a Alice ela ficou responsável e detectou que esses híbridos entre secreta e axilares também emitem odor durante a parte da noite. Nos cruzamentos entre excerta e axilares, nós percebemos flores de tonalidade bem forte, um rosa bem, bem forte mesmo. Essa tonalidade, diferença de tonalidade quando excerta era a que recebia pólen e quando secreta recebia pólen, existia essa diferença de tonalidade. Entretanto, novamente, quando secreta recebia pólen, as plantas têm uma dificuldade de atingir a época de a maturidade sexual. Apenas duas plantas chegaram à idade de floração, deram poucas flores e logo morreram. Então, uma dificuldade de sobrevivência desses híbridos. Dentre os híbridos de petúnia excerta com secreta, a gente nota duas possibilidades. A maioria dos híbridos apresentaram esse halo amarelo ao redor da abertura do tubo e apenas uma planta não apresentava esse halo amarelo. Então aqui temos as fotos desses híbridos com excerta recebendo pólen de axilares de secreta. Essas plantas, a gente notou uma aparência muito similar com a petúnia encontrada próximas à população de petúnia secreta. Então, acredita-se que essa planta era realmente um híbrido entre excerta e secreta. E aqui a similaridade da planta com um parental, que é a excerta. Em parceria com o laboratório do professor Chris Kulemeyer, nós conseguimos realizar a fotografia sob exposição de luz UV. Então, quando os híbridos eles eram cruzados e tinham axilares como um parental, as plantas elas absorvem luz UV e ficam escuras, né, na fotografia. E quando no cruzamento de axilares no cruzamento de excerta com a secreta, assim como os parentais, os híbridos também são reflexivos à luz UV. Nós temos dados de análise de pigmento no espectrofotômetro. Então, o primeiro pico ele é referente aos flavonoides e o segundo pico referente às antocianinas. Nós percebemos que os híbridos eles são intermediários entre os seus parentais para a produção de antocianina. Né? E em relação ao flavonoide, nós temos uma maior produção de flavonoides nos híbridos de excerta com secreta. As análises de composição química desses pigmentos está sendo realizado em parceria com o professor Tiago Franco. Ele é professor da Universidade Federal das Ciências da Saúde, aqui de Porto Alegre. Ele é especializado em análises de espectrofotometria de massa. Dessa forma, já foi feita
a análise, a gente está agora trabalhando nos resultados para a identificação desses pigmentos e também da quantificação. Outra coisa, outra análise que está sendo realizada com o professor Tiago é a composição química do odor, do aroma emitido pelas plantas. Então, a ideia agora é ampliar esse trabalho, esse dado já publicado para aroma do pólen. Então, dessa forma, nós vamos fazer aromas de pólen e da corola das plantas para tentar identificar os componentes desse aroma. Temos também dados de néctar, tanto de volume como concentração desses néctares. Aqui eu apresento para vocês uma estatística bem basal. Esses dados vão ser trabalhados, né, em cima da estatística desses dados, porque só com uma média não é possível detectar nenhuma diferença de volume de néctar entre os híbridos, assim como também não conseguimos diferenciar a concentração de açúcar no néctar desses híbridos. Para as análises de morfometria, vou apresentar primeiro os dados de morfometria da forma planar da frente da flor, das corolas. Então, aqui à esquerda, nós temos apresentado a morfologia do parental, e no caso aqui é Petúnia excerta, e na direita a forma da flor de axilares. E aqui eu vou apresentar para vocês a morfologia intermediária dos híbridos. Nas análises de uns híbridos de Petúnia axilares e Petúnia excerta, as flores apresentam uma morfologia intermediária, tanto no nosso PCA quanto na canonical variation. Dos híbridos de axilares com secreta, é perceptível que os híbridos eles tendem a se sobrepor à morfologia de axilares. E na canonical variation, nós percebemos também que ele tende a ficar mais próximo de axilares do que de secreta. Entre petúnia excerta e petúnia secreta, vemos que tem uma sobreposição dos híbridos à morfologia de petúnia secreta, tanto no PCA quanto no canonical variation. Para a vista lateral da flor, do comprimento do tubo e da posição da parte reprodutiva da flor, nós percebemos que axilares e excerta, ele tem uma característica intermediária, uma morfologia intermediária, até porque excerta, os estames, eles estão posicionados para fora do tubo da flor, e em axilares eles são mais inclusos dentro, né, no tubo da flor. Então, apresentando aqui uma característica bem intermediária. Os híbridos entre axilares e secreta, eles apresentam uma sobreposição entre os dois parentais, o que é esperado, porque tanto axilares quanto secreta, elas têm os estames mais inclusos no tubo da flor. Então, eles apresentariam a mesma característica, estames mais internos. Entre petúnia excerta e petúnia secreta, nós temos que percebemos que as plantas elas tendem a ter os estames mais excertos do tubo da flor, parecido com o parental excerta. Então, para esses híbridos, eles têm a morfologia da corola parecido com a secreta e os estames mais excertos, assim como a petúnia excerta. Outro trabalho sendo desenvolvido envolve a expressão gênica de alguns genes que são relacionados às características que eu estou analisando. Então, o DFR ele faz parte da via de antocianina. O MIBFL ele é parte gene regulador da síntese de flavonoides. O ODO, ele é um gene responsável pelo controle
da via de aromas, né, de emissão de voláteis. E o sweet, ele é uma proteína translocadora de açúcar, né, que se localizado no nectário das flores, o que possibilita a concentração ou não de açúcar no néctar. Para esse trabalho foram coletados dois momentos, flores de 24 horas de abertura. Então, nós analisamos, coletamos entre 10 e 2 da tarde, que é o horário de forrageamento tanto de abelhas quanto para beija-flores, e durante a noite, entre 10 e meia-noite, 1 da manhã, que é o horário de polinização das mariposas. Esse trabalho ele foi desenvolvido, vai ser desenvolvido em parceria com a minha co-orientadora, a Fernanda Lazzarotto, e os primers eles foram desenvolvidos em parceria com a Gina Canarosi, que era parte integrante do laboratório do professor Chris Kuhlemeier. Ela disponibilizou as sequências gênicas para todas as espécies parentais, e possibilitou que nós realizássemos, criássemos esses primers para as análises de expressão gênica. Bem, esse trabalho ele tem sido desenvolvido durante boa parte dele durante a pandemia. Então, envolveu muitas pessoas para que ele funcionasse, principalmente a professora Loreta, que deu um suporte sensacional durante a pandemia e que me possibilitou trabalhar com as petúnias e com as síndromes de polinização. Obrigada pela confiança, professora. E também a todas as pessoas do laboratório, principalmente a Alice e o Pedro, que abraçaram o meu projeto e enfrentaram a pandemia comigo para que a gente conseguisse analisar todas as plantas durante a sua floração. A Dani Mureto e o Marcelo, eles foram essenciais para que eu aprendesse a cuidar dessas plantas, todo o suporte na casa de vegetação, várias pessoas que ajudaram a mantê-las vivas durante a pandemia, o meu muito obrigada. Agradeço também a URGS, a CAPES e a CNPq, né, pela disponibilidade da bolsa e pela oportunidade de estar fazendo o doutorado. A todos os integrantes do laboratório do LEM, né, que é o meu laboratório, as pessoas também do laboratório de genética aqui da URGS, que tem me ajudado bastante durante esse processo, e a todas as pessoas, né, que me acolheram aqui no Rio Grande do Sul. Meu muito obrigada. I don't know if Luke's around, but I guess we'll do questions now. So you can either type your questions in and we'll have a little bit of help translating between English and Portuguese with our other, so. Cool. Great job. Petunias are so cool. You did a lot of work with the hybrids. Cool. So if there's any questions, you can either raise your hand. And also, hey, everybody. Sorry. I think Stacy's gonna have a question, but she's typing it out. If anybody else has a question in English or Portuguese, once again, we'll have help translating. It's, yeah, okay. All right, you can take it, Luke. Okay, yeah, thanks, Chelsea. Sorry about that. Okay, Stacy has a question. Can you see the question, Alexia? Can you read it? Yes, Leandro can translate if need be. Yes, Alexia, I'm here if you need any help.
Ok. Alex, eu tô aqui, se você precisar de ajuda. Sim. Can you, Leandro, você pode traduzir, por favor? Sim. A pergunta da Stacey. Sim, a Stacey perguntou o seguinte, né? Ela disse que ela percebeu que tem uma variação bem maior no cruzamento entre axilares e excerta, e talvez essa seja a direção, né, do cruzamento, é isso que ela está perguntando. E se é isso que você acredita que está acontecendo, né? Não, Stacey, é possível ver essa variação, mas a variação às vezes é bem sutil. Algumas plantas elas tenderam sim a ficar mais claras, mas na grande maioria elas têm principalmente as bordas mais escuras. Mas assim, em relação à sobrevivência, não vimos nenhum tipo de alteração, tá? É mais a coloração. Mas quando você faz análise de pigmento, pelo menos até agora, em espectrofotometria, quase não encontramos uma diferença muito grande de composição da composição do pigmento, na quantidade de pigmento. Então, pode ser alguma relação da direção do cruzamento, mas ainda não sabemos muito mais informações. Certo, Alex, eu vou traduzir, né, vou fazer uma tradução simultânea aqui, não acho que é o melhor. So, Stacey, what Alexa said is that in this direction you mentioned, from axillaris to excerta, they have noticed a tendency in pigmentation, but there's no difference in the survival of the plants. So, there's equal rates of survival. So they're now trying to quantify the pigmentation, but it seems that's not a huge difference. So although it's visible, it's not a huge difference. That's basically it. All right. Anybody else have any questions? And put them in the chat. No, it's looking like nuts. It's okay. Maybe my Portuguese speaker. No, it was great. I understood a lot until I had issues with my Zoom and disappeared. But so all right. Well, thank you very much, Alexia. It was great to have you give the talk, and it real super interesting stuff. And We'll get this put up on the YouTube channel, so anybody who missed it can watch it later. Thank you. And good luck with continuing with your work, and we'll hopefully see everybody back in August for the next session of Solanaceae seminars. So I guess I'll leave it at that, and we'll see you all later. Thank you, everyone.